Olá, sejam bem-vindos ao canal de orações de fé e esperança. Você já se sentiu envolto por energias negativas, aquela sensação de que invejas e olhares mal intencionados tentam minar sua jornada? Pois bem, hoje vamos orar a São Jorge e São Sebastião, buscando não apenas palavras, mas coragem e proteção contra os males que rondam nossa caminhada. Antes de continuarmos, pare e reflita: quantas vezes as fofocas e intrigas tentaram minar sua paz? Já se viu diante de falsas amizades que, sorrateiramente, tramavam contra você? Acalme-se, porque hoje, juntos, buscaremos a intercessão de São Jorge, o guerreiro valente, contra a inveja e o olho gordo que tentam manchar a luz que existe dentro de cada um de nós. Agora, feche os olhos por um instante e imagine-se enfrentando esses desafios com a coragem de São Jorge. Estamos aqui não apenas para recitar palavras, mas para buscar uma verdadeira transformação em nossas vidas, afastando os invejosos e falsos amigos que conspiram nas sombras. Já parou para pensar como seria a sua vida sem a influência da inveja e da falsidade? Como seria alcançar seus objetivos sem olhares maliciosos tentando derrubá-lo? Hoje, você descobrirá como a fé pode ser a chave para afastar esses males e encontrar a proteção necessária. Nossas orações são pedidos sinceros de proteção e esperança. Acompanhe conosco esse mergulho nas preces a São Jorge e São Sebastião, buscando não apenas alívio momentâneo, mas uma mudança real em nossas vidas. Prepare-se para uma jornada de fé e superação, onde as palavras ganham vida e a proteção divina se manifesta de maneiras surpreendentes. Conheça as preces mais valiosas de todos os tempos. O link está disponível no primeiro comentário fixado. Se essa mensagem tocou o seu coração, deixe o seu like e fortaleça essa corrente de fé. Não se esqueça de se inscrever para não perder nenhum momento especial. Compartilhe suas experiências nos comentários e vamos construir junto uma comunidade de luz. Compartilhe este vídeo com quem você ama, espalhando esperança e inspiração. Vamos à oração. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais,
mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais.
Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião,
mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver.
Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas.
juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia a nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades,
proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades,
libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge,
conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras,
sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios,
confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas,
conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado.
Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia a nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades,
capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar.
Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos,
dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos, afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento,
a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem.
Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Na busca pela intervenção celestial contra as influências nefastas da inveja e do olho gordo que podem impactar profundamente nossas vidas, voltamo-nos com devoção a São Jorge e São Sebastião. Esses dois santos, reconhecidos por suas histórias de coragem e proteção, representam faróis de luz em meio às sombras que tentam ofuscar nossa jornada terrena. São Jorge, o guerreiro corajoso, é invocado como um defensor poderoso em momentos de aflição. A lenda de sua batalha contra o dragão simboliza a vitória sobre as influências malignas que tentam nos subjugar. Juntamente com São Sebastião, mártir que enfrentou adversidades com fé inabalável, formam uma dupla celestial capaz de afastar as energias negativas que a inveja e o olho gordo lançam sobre nós. A inveja, esse sentimento destrutivo que muitas vezes se manifesta através do olhar maldoso e desejos mal intencionados, é um desafio que todos enfrentamos em algum momento da vida. São Jorge, conhecido por sua valentia, é invocado para cortar esses laços invisíveis que tentam nos prejudicar. Sua intervenção é como uma espada afiada, capaz de dissipar as energias invejosas que pairam ao nosso redor. Ao lado de São Sebastião, cuja história inspira resiliência diante da adversidade, pedimos também a orientação para enfrentar tais desafios. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a lidar com a inveja e as falsas amizades, capacitando-nos a discernir entre as lealdades verdadeiras e as traições disfarçadas. Essa busca pela intervenção divina não é apenas um clamor por proteção, mas também um pedido por sabedoria e coragem. Que a luz desses santos guie nossos passos,
afastando as sombras da inveja e do olho gordo. Em sua intervenção, depositamos nossa fé, confiantes de que, sob a proteção de São Jorge e São Sebastião, podemos caminhar com mais segurança e serenidade em meio às complexidades da vida. Que suas bênçãos nos acompanhem, dissipando as energias negativas e fortalecendo nossa jornada terrena. Ao buscarmos a intervenção divina de São Jorge e São Sebastião, não apenas clamamos por proteção, mas também suplicamos por orientação sábia diante dos desafios intrincados relacionados à inveja e falsas amizades. Esses dois santos, cujas histórias ressoam com coragem e discernimento, são invocados não apenas como protetores celestiais, mas como mestres que podem nos guiar através das complexidades da vida. São Jorge, o guerreiro valente, enfrentou batalhas não apenas físicas, mas também espirituais. Em sua intervenção, pedimos que ele nos ensine a trilhar o caminho da coragem diante das adversidades causadas pela inveja. Que sua sabedoria nos capacite a identificar e confrontar as falsas amizades, proporcionando-nos discernimento para distinguir entre lealdades genuínas e traições disfarçadas. São Sebastião, por sua vez, é venerado não apenas por sua devoção, mas também por sua resistência diante das provações. Ao buscarmos sua orientação, pedimos que nos instrua a enfrentar os desafios sutis das falsas amizades. Que sua história de firmeza diante da adversidade nos inspire a permanecer fortes em meio às traições ocultas, conduzindo-nos com integridade e compaixão. Nessa solicitação por aprendizado, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de nos guiar através dos meandros das relações humanas. Que São Jorge e São Sebastião nos ensinem a transformar desafios em oportunidades de crescimento, a superar as armadilhas da inveja com dignidade e a reconhecer as verdadeiras amizades que são como bálsamos em nossa jornada. Que, sob a tutela de São Jorge e São Sebastião, possamos adquirir a sabedoria necessária para discernir entre a luz e a sombra, conduzindo-nos por caminhos de integridade e amor. Que esses santos nos inspirem a cultivar relações autênticas, baseadas na verdade e lealdade, e a enfrentar os desafios da inveja com a fé inabalável. No pedido de proteção a São Jorge e São Sebastião contra aqueles que desejam o mal, que falam pelas costas e conspiram secretamente, elevamos nossas preces a esses santos guerreiros como defensores celestiais diante das artimanhas e intrigas que podem assombrar nossa existência terrena. São Jorge, conhecido por sua coragem, e São Sebastião, símbolo de resistência diante da adversidade, são invocados para criar um escudo celestial contra as hostilidades ocultas que se tecem nas sombras. Pedimos a São Jorge que, com sua espada afiada, corte os laços invisíveis da maldade que tentam nos envolver. Que sua armadura impenetrável seja nossa defesa contra aqueles que desejam o mal e tramam nas sombras. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção,
podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor. Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia a nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor.
Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Que a luz de São Jorge dissipe as trevas das conspirações secretas, revelando os caminhos que precisamos evitar e protegendo-nos contra as armadilhas que possam surgir. Ao lado de São Sebastião, que enfrentou as flechas do sofrimento com fé inabalável, rogamos por proteção contra aqueles que, nas sombras, sussurram palavras venenosas. Que a lança justa de São Sebastião seja erguida para repelir as energias negativas direcionadas a nós, desviando as intenções maliciosas e mantendo-nos resguardados sob a luz divina. Que esses santos guerreiros, ao serem invocados em nosso pedido de proteção, atuem como sentinelas celestiais, identificando e neutralizando as ameaças que buscam nos prejudicar. Que São Jorge e São Sebastião nos inspirem a cultivar uma paz interior que nos permita enfrentar de cabeça erguida os desafios das conspirações secretas, mantendo nossa integridade e confiança. Assim, depositamos nossa fé nesses santos valentes, confiantes de que, sob sua proteção, podemos caminhar com coragem e determinação, desviando-nos das tramas malignas e conspirações que tentam obscurecer nossa jornada. Que São Jorge e São Sebastião nos guiem através das sombras, iluminando nosso caminho com a luz da verdade e da proteção divina. No fervoroso pedido para que São Jorge e São Sebastião, com seu poder e coragem, afastem os invejosos e falsos amigos, buscamos a proteção desses santos guerreiros contra as influências negativas que possam minar nossa jornada. São Jorge, o destemido guerreiro, e São Sebastião, o mártir da fé, são invocados como guardiões celestiais capazes de afastar aqueles que, sob a máscara da amizade, carregam intenções prejudiciais. Ao dirigir nossas súplicas a São Jorge, pedimos que ele utilize seu poder inabalável para repelir os invejosos que tentam nos prejudicar sorrateiramente. Que sua coragem inspire a nossa, capacitando-nos a enfrentar os desafios impostos por aqueles que não desejam nosso bem. Que a espada afiada de São Jorge corte os laços que nos ligam a falsas amizades, libertando-nos das energias negativas que podem se infiltrar em nosso círculo íntimo. A São Sebastião, mártir cuja história reflete resiliência diante da traição, suplicamos por sua intervenção para que afaste os falsos amigos que, com sorrisos hipócritas, tramam contra a nossa felicidade. Que sua lança justa seja erguida para proteger-nos das intrigas e conspirações que podem surgir entre aqueles que caminham ao nosso lado. Que o poder interior de São Sebastião nos inspire a discernir entre a verdadeira lealdade e as máscaras enganosas. Nesse pedido, depositamos nossa confiança na capacidade desses santos de agirem como escudos divinos, afastando aqueles que não desejam nosso bem. Que São Jorge e São Sebastião nos concedam a coragem necessária para romper com as amizades tóxicas, fortalecendo-nos para cultivar relações autênticas e genuínas. Que, sob a proteção desses santos guerreiros, possamos caminhar com confiança, afastando os invejosos e falsos amigos que tentam perturbar nossa paz. Que São Jorge e São Sebastião guiem nossos passos, proporcionando-nos amizades verdadeiras, baseadas no respeito e na lealdade. Neste momento de prece, buscamos não apenas a proteção momentânea, mas uma transformação profunda em nossas vidas. É o momento de renovar nossa fé, fortalecer nossa determinação e consolidar a confiança nos santos guerreiros que invocamos. Ao colocarmos nossa fé nas mãos de São Jorge, confiamos em sua espada afiada para cortar as amarras da inveja e da falsidade que tentam nos aprisionar. Pedimos, com humildade, que ele nos inspire a sermos inabaláveis diante das calúnias e traições, assim como ele enfrentou o dragão com destemor.
Que a coragem de São Jorge permeie nossos corações, impulsionando-nos a enfrentar desafios com a mesma firmeza que ele demonstrou em suas batalhas. Juntamente com São Sebastião, cuja história nos ensina a perseverar diante das flechas do sofrimento, solicitamos a autoridade necessária para enfrentar as adversidades. Pedimos que sua lança justa seja nossa proteção contra energias negativas, afastando intrigas e conspirações. Que a resiliência de São Sebastião nos inspire a seguir adiante, mesmo nos momentos mais sombrios, confiando na luz divina que guia nossa jornada. Neste momento de conclusão, expressamos nossa gratidão a São Jorge e São Sebastião por sua constante intercessão. Agradecemos por serem nossos guias e protetores, afastando os invejosos, revelando falsas amizades e inspirando-nos a viver com autenticidade. Que a influência desses santos continue a guiar nossos passos, dissipando as nuvens escuras da inveja e revelando o brilho da verdadeira amizade. Assim, encerramos esta oração, confiantes de que a proteção de São Jorge e São Sebastião nos acompanhará sempre. Que suas bênçãos renovem nossas vidas, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com fé, coragem e amor. Que possamos, ao longo da jornada terrena, honrar a memória e a devoção desses santos, sendo instrumentos de luz e amor. Que assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.